Tudo bem? Gente, o que vocês estão vendo aqui hoje não é a Sandra, é um resto de Sandra com um resto de maquiagem que apareceu aqui para gravar um Veda para vocês, porque como em abril tem vídeo todos os dias, então eu tenho que aproveitar todos os meus momentos livres possíveis para gravar vídeo para vocês. Então aqui em Orlando são quase 1 da manhã e eu estou aqui para gravar mais um vídeo de abril para vocês e feliz da vida, porque eu amo o que eu faço e amo vocês assistirem também, gente. Então o vídeo de hoje, gente, vai ser respondendo uma tag, tá? Eu quase não respondo tag aqui no canal, gente, mas esse mês eu vou responder essa. Eu vou responder os 50 fatos sobre mim, que vai ser mais pro final do mês, tá? Não sei exatamente o dia. E se vocês quiserem que eu responda mais alguma, eu peço para vocês formarem entre vocês aí embaixo umas 10 perguntinhas que eu respondo para vocês, tá? Mas hoje eu vou responder uma tag, gente, do canal Guria Maquiada, que quem faz o canal é a Etielle. Eu amo o canal dela, sabe? Faz muito tempo que eu acompanho mesmo. A Etielle, ela é expert em fazer resenhas. E, na verdade, eu tinha visto essa tag, não foi nem no canal dela, foi no canal da Jéssica Make, que é minha amiga, muito fofa. Eu vi que ela respondeu e ela falou que era da Etielle. E eu fui no canal da Etielle e vi também. E eu adorei as perguntas e resolvi responder para vocês também. Então, são 11 perguntinhas aqui que eu vou responder, tá? Dessa tag Guria Maquiada e eu espero que vocês gostem. Então vamos lá para a primeira perguntinha. Cite um produto multiuso. Gente, para mim o produto multiuso que dá para você usar em várias ocasiões é o corretivo, tá? Porque o corretivo você pode usar para corrigir as falhinhas, você pode usar para corrigir as olheiras, você pode usar para iluminar o rosto, você pode usar ele como base de sombra. E dependendo do corretivo, gente, na falta de uma base, se o corretivo for no tom da sua pele, dá até para você usar no rosto inteiro como base também, tá? Então, para mim, esse é o produto multiuso. A pergunta número 2, gente, qual é o batom que te faz sentir confiante? Gente, eu sou uma pessoa que sou muito eclética com batom, sabe? Eu não tenho preconceito com nenhuma cor, eu adoro todas as cores. Pode ver que eu sou de época. Tem vezes que eu tô com muitos batons vermelhos, tem vezes que eu tô usando mais batom nude, tem vezes que eu tô com batom mais colorido. Enfim, mas o batom que me faz sentir confiante, que eu sei que eu não vou errar de jeito nenhum, que eu posso estar com a maquiagem que for, seja ela mais dramática ou seja ela mais natural, são os nudes, tá? Só que eu gosto dos nudes mais rosados. Então, o que eu separei aqui, que atualmente é o meu amor, é o Rosa Lee, da Quem Disse Berenice, que eu amo, amo, amo. Então, eu acho que esse é um tipo de batom coringa que você pode usar com qualquer maquiagem que vai bem. Então, atualmente, o que me deixa mais confiante é esse aqui, Rosa Lee, da Quem Disse Berenice, tá? Se fosse para você escolher uma paleta de sombras para ser só ela para o resto da sua vida, qual seria? Gente, essa pergunta foi sacanagem comigo, Ed. Como eu vou responder isso, gente? Uma só. Eu amo todas as minhas paletas, gente, mas eu teria que escolher uma única. Eu fiquei muito em dúvida se eu escolheria a Naked ou essa que eu vou mostrar agora, mas por fim, a Naked acabou ficando para trás, a Naked 2, que é a que eu mais gosto, né, que é uma das minhas queridinhas, por uma única razão. Ela não tem aquele marrom clássico e fosco, tá? Então a paleta que eu escolhi para ser minha pro resto da minha vida é essa daqui, que é a Stardust da Vegas Ney, que a Vegas Ney é uma blogueira que ela fez para Too Faced dessa paleta. E ela fez uma paleta maravilhosa, super mega ultra pigmentada e com umas cores super coringas. Então ela tem o marrom fosco clássico, esse daqui é mais quente, mas ele é perfeito. Ela tem também o marrom cintilante. Então ela tem um trio de sombras cintilante, um trio de sombras neutras foscas e ela tem aquelas mais dramáticas, o pretinho básico, dourado. Esse outro estilo de marrom aqui, que já é o marrom mais escuro, tá? E ela tem ainda as cores de lilás e rosa, que são as cores que eu mais gosto. Então, pra mim, essa paletinha é super completa. E se eu tivesse que escolher uma pro resto da minha vida, eu acho que atualmente seria essa, tá? Número 4, gente. Cite três produtos que estão no topo da sua lista de desejo. Marcas caras. Gente, na verdade, graças a Deus, eu sou uma pessoa abençoada, sabe? Deus me preparou assim. Quase todas as coisas que eu realmente gostaria de ter. Então, assim, uma coisa que se eu fosse colocar na minha lista, tipo, marcas caras que eu pudesse ter, não seria nem um item de maquiagem, seria tipo uma bolsa da Louis Vuitton, que eu acho que é um dos produtos mais inacessíveis que existe na face da Terra, que elas custam tipo a mais barata, 1.000 dólares. Só que eu acho que mesmo que eu tivesse 1.000 dólares disponível assim para gastar, eu não gastaria com essa bolsa. Então, é um produto assim que tá fora do meu alcance e eu jamais teria ele.
Fora isso, gente, eu sou uma pessoa, apesar de eu ter muita coisa, eu não sou uma pessoa que fica desejando assim muitas coisas. Então, graças a Deus, todas as coisas que eu tenho de vontade de ter, eu tenho. Então, fora essa bolsa que para mim tá muito longe da realidade, ou talvez a Eti falou também nas respostas dela, aquele kit extravaganza da Sigma, eu tenho ele, só que eu tenho ele na cor cobre e ela queria na cor dourada. Eu acho que a cor dourada que vem partículas de ouro, tal. Eu acho que talvez fosse uma que eu teria também. Essa custa na faixa de US$ 600, já é mais acessível. E é uma coisa de se pensar se eu compraria se eu tivesse esse dinheiro disponível, tá? Mas eu só pensei nessas duas coisas e não consegui pensar numa terceira, gente. Talvez a coleção inteira dos batons da Kat Von D, etc e tal. Mas são essas as coisas. Mas eu sou feliz com tudo que eu tenho, tá? A próxima, gente. Escolha apenas um pincel para fazer toda a make dos olhos. Se eu fosse escolher um único pincel, gente, eu escolheria esse pincel aqui, que é o pincel 217 da MAC, que ele é um pincel assim super coringa, ao mesmo tempo que ele é fofinho, porque a maquiagem com e sem esfumado é totalmente diferente de uma maquiagem esfumada. Então, ele é gordinho, mas ele não é tão gordinho. Então, ele dá para você esfumar, ele dá para você passar sombra. Eu acho que dá para você fazer tudo com ele. Então, se eu tivesse que escolher um único pincel, seria esse pincel aqui, que é o 217 da MAC, tá? Número 6, gente. Qual produto baratinho que é melhor que muito produto importado? Sem dúvida, eu acho que vocês já sabem a minha resposta. Essa máscara de cílios da Eudora Sou, o nome dela é Duplo Impacto. Essa máscara aqui, para mim, gente, foi amor à primeira vista. Desde que eu conheci essa máscara, eu descobri que eu não vivo mais sem ela pro resto da minha vida. Então, ela é um produto nacional, apesar dela não ser tão baratinha. É, se for comparar com os produtos importados, eu acho que ela é melhor que muitos produtos importados pelo preço que ela tem. Muitas máscaras de cílios que custam tipo mais de R$ 100, só que essa daqui eu acho que se superou. Eu amo essa máscara e não vivo mais sem ela, e ela foi a minha escolhida. Número 7. Qual foi o produto caro que você comprou e se arrependeu? Gente, tem vários produtos caros que eu comprei. Um dos meus Vedas desse mês de abril vai ser sobre produtos reprovados. Eu já tenho um aqui no canal, mas eu vou gravar outro, porque existem mais produtos caros, não só caros como baratos, que foram reprovados também, e eu vou gravar. O que eu escolhi para mostrar hoje, gente, foi essa base da MAC, que é a Studio Face and Body, que é uma base que serve para o rosto e para o corpo, tá? Então, essa base aqui para mim foi super reprovada. Como ela é um produto caro, então acho que não valeu a pena eu ter comprado, porque eu gosto de base que deixa a pele sequinha. Ela não precisa ter acabamento mate, mas que ela seja sequinha, não dê aquele aspecto de oleosidade também, que não fique transferindo, assim, sabe? Então, pelo preço que ela custou, essa daqui é a grande ainda, a grande custa mais cara ainda. Eu achei que ela não valeu a pena, porque ela não tem um cheiro muito bom, ela não seca de jeito nenhum na pele, ela não tem alta cobertura. Tipo, podia falar assim, ah, se ela tivesse uma alta cobertura, ainda, tipo, tinha alguma coisa para salvar. Mas nem isso ela tem. Ela não tem alta cobertura, ela não seca, ela não tem nada. Para mim foi um arrependimento ter comprado ela, tanto que já faz tempo que eu tenho ela já venceu, já passou do prazo de validade faz tempo, ela já tá até cheirando ruim, e eu já até joguei o resto que tinha dela fora, que eu não usei, e ela só tá aqui porque eu tô juntando ela com meus produtos Back to MAC, que você precisa de 6 embalagens vazias para trocar por um batom, então eu guardo ela para juntar com essas embalagens para trocar. Mas essa foi um dos meus maiores arrependimentos, tá? Mas tem outros produtos também que eu vou mostrar na minha lista de reprovados aqui do Veda. A 8. Qual o tipo de make você acha que te favorece e qual você acha que não cai bem? Bom, gente, eu sou uma pessoa, como eu disse, muito eclética. Eu gosto de vários tipos de maquiagem. Um dia vocês vão me ver com aquela maquiagem super delicada, super fofa, e um dia vocês vão me ver com aquela maquiagem super dramática e super escura, tá? Mas assim, eu acho que a maquiagem neutra, assim como a mesma coisa que perguntar sobre o batom. Para mim, o batom nude é que me favorece, porque ele favorece qualquer tipo de maquiagem. E eu acho que a maquiagem neutra também é aquela que te favorece e vai bem com qualquer ocasião. Então, tá na dúvida do que fazer, não sabe o que fazer, não sabe se quer fazer dramático, não sabe se quer fazer romântico. Então, faz neutro. Neutro combina com tudo, com todas as cores. Então, acho que ela favorece não só a mim, mas como qualquer pessoa, tá? E aqui eu acho que não me favorece, gente, que como vocês nunca me viram aqui no canal, pelo menos não até agora, é aquele delineado bem grossão, tipo o Amy Winehouse, sabe? Eu sempre procuro fazer delineado mais fininho. Eu posso até fazer o gatinho, mas eu sempre acabo fazendo um gatinho mais fininho e mais curtinho. Eu não consigo fazer aquele delineado bem grossão que pega metade da pálpebra e vem até aqui
aqui quase a sobrancelha. Não sei por quê, eu acho que não cabe em mim, eu não me sinto à vontade e eu não acho que me favorece esse tipo de delineado, tá? 9. Você tem alguma foto antiga com algum erro visível de maquiagem? Se sim, mostre. Gente, eu tenho um monte de fotos, não só antigas como atuais, com um monte de erro de maquiagem, gente. Porque eu sou uma pessoa humana, sujeito a erros como qualquer outra pessoa, tá? Então eu não nasci sabendo, desde que eu comecei a aprender a fazer maquiagem, eu errei muito, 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 que é normal todo mundo errar, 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 até aprender a fazer certo, tá? E mesmo assim, hoje ainda fazendo certo de vez em quando, sabe aquele dia que você não acorda bem e que você precisa fazer maquiagem, que você não tem opção. Às vezes assim eu ainda cometo algum erro. Os erros mais comuns que eu já cometi fazendo maquiagem é errando a cor da base, né? Usando base assim muito mais clara do que a cor da minha pele e saindo branca nas fotos e não esfumando a sombra direito, porque quando a gente começa a fazer a maquiagem, a gente acaba não tendo a praticidade de esfumar e acaba tendo preguiça, sei lá, e a sombra acaba não ficando bem esfumada. Então, assim, a maioria das minhas fotos antigas, assim, de quando eu realmente não sabia, estão no Brasil. Mas eu vou ver se eu encontro alguma. Se eu encontrar, eu deixo aqui do lado para vocês, em algum canto. Mas se eu não encontrar, gente, basta vocês entrarem no meu Facebook e olhar as minhas fotos mais antigas, que vocês vão ver muitas fotos com erros de maquiagem. Muitas. Até aprender, gente, a gente erra muito, tá? A 10. Você já foi julgada como fútil por gostar de maquiagem e produtos de beleza? Gente, eu acredito que sim. Eu acredito que sim, não foi nem só uma vez, nem duas, nem três. Eu acredito que por muita gente, várias vezes. Ninguém nunca olhou na minha cara e falou: "Nossa, como você é fútil, que exagero ter tudo isso de maquiagem e tal." A não ser meu marido. Mentira, gente. Meu marido sabe que eu gosto de maquiagem e ele nunca me julgou por isso, sabe? E na minha cara, ninguém nunca me julgou, mas eu tenho certeza que muita gente me julga. Mas eu vou fazer o quê? Tem pessoas que não entendem que eu gosto, que é o meu trabalho e que tem nada que eu possa fazer para mudar isso, gente. A opinião de cada um é a opinião de cada um e não tem nada que eu possa fazer para mudar, infelizmente. E a última é por que a maquiagem te faz feliz? Ai, gente, sabe que a maquiagem me faz feliz, gente, porque a maquiagem para mim é uma terapia. Terapia. Assim como existe um pintor de quadro, vou fazer uma comparação. Assim como existe um pintor de quadro que passa horas ali pintando, desenhando, porque para ele isso é uma terapia, para ele isso é uma arte, para mim a maquiagem é uma arte também, entendeu? Então acho que a maquiagem ela existe para realçar a nossa beleza natural, porque nós já temos a nossa beleza natural. Então a maquiagem ela vai esconder aquilo que você não gosta e ela vai realçar aquilo que você gosta. Então, quer mais do que a maquiagem para deixar você se sentir mais bonita, gente? Então, para mim, além de uma terapia, que é uma coisa que eu gosto de fazer, que eu passo tempo, que eu sento aqui no quarto e fico horas e horas e horas fazendo, quando eu posso, tá, gente? Antes de ter uma filha, eu tinha mais tempo disponível. Hoje eu não tenho mais, mas o tempo que eu posso, eu gosto de ficar aqui e passo 2, 3 horas sem ver o tempo passar. Então, além de terapia, ela me faz sentir mais bonita e eu me sinto feliz também porque eu tenho a oportunidade de poder ensinar outras pessoas que não têm habilidade com maquiagem para poder aprender a se maquiar também e se sentirem mais bonitas. Gente, porque para mim isso não tem dinheiro que pague. Se sentir mais bonita, fazer terapia e ensinar outras pessoas, passar o meu conhecimento para outras pessoas para fazer elas se sentirem mais bonitas, para mim não tem dinheiro que pague. Esses são alguns dos motivos que me faz sentir feliz assim por gostar de maquiagem, gente. Então eu amei essa tag, adorei responder, Eti. Parabéns pelo seu canal, gente. Eu vou deixar o canal da Eti aqui embaixo, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês querem que eu responda mais tag para vocês, vão juntando aí entre vocês algumas perguntinhas e deixem uma pessoa só se encarrega em recolher as perguntas e deixa lá na minha fanpage ou me manda que eu respondo também para vocês, tá bom? Muito obrigada por vocês terem assistido. Não esqueça de deixar o meu joinha aqui no canal. Não se esqueça de se inscrever no meu canal e de me seguir nas redes sociais. Todos os links estão aqui na descrição do vídeo. Um beijo enorme para vocês e fiquem com Deus!